meu dinossauro Rex. E pra que você quer um dinossauro Rex? Ah, eu quero ele para pegar os vilões. Olha isso aí. O quê? Oh, não. A equipe do Coringa tinha fugido aqui. Ah, te escondeu aqui. Ei, Homem-Aranha, viemos te pegar. E dessa vez você não vai escapar. Ah, é? Ei, dinossauro Rex, pegue ele agora. Vai, pega. Oh, não. Vamos fugir daqui. Ei, dinossauro Rex, bom trabalho, cara. Você colocou eles pra correr. Nossa, o dinossauro colocou eles pra correr. Deixa eu ir ali. Bom trabalho, dinossauro Rex. Você correu atrás deles. Nossa, Homem-Aranha, esse dinossauro é muito legal. Colocou eles pra correr. É, cara, ele é muito legal mesmo. É, cara, é muito legal. Mas ali, bora ali jogar bora, a bola, cara. Bora jogar a bola. Bora. Bora, dinossauro. Dinossauro. Vem, bora, dinossauro. Vamos. Marra ele aqui, cara, ó. Vai lá, deixa eu marrar aqui. Ei, dinossauro, bora, cara, bora, aqui bora, de boa. Que eu já tô aqui, ó. Bora, já voltamos. Bora. Deixa eu pular aqui. Opa! Ei, olha eles lá. Venha comigo. Vamos pegar o dinossauro deles. Cadê o dinossauro Rex? O quê? Pegaram o dinossauro Rex? Vamos atrás dele! Vamos! Ei, dinossauro Rex! Cadê você? Dinossauro Rex! Ei, cadê você? Dinossauro Rex! Cadê você? Ei, dinossauro Rex! Ai, que não! E aí, cara, você viu o dinossauro Rex? Ah, cara, eu não vi ele também não, cara. Ei, vocês dois! Ei, vocês dois, vocês não viram o dinossauro Rex por aí? Eu não vi, não. E ele também não viu nada. Não viu nadinha. Ah, não. Cadê o dinossauro Rex? Ele sumiu. Ah, e agora, cara? Que peninha, né? Mas vão procurando. Uma hora vocês o encontram. E eu vou indo nessa. Ai, ai, sei não. Esses dois estão escondendo alguma coisa, viu? Mas vamos procurar. Vamos. Ei, garotada! Vocês não viram o dinossauro Rex por aí, não? Ah, beleza! Obrigado! Opa! Olha só! Eles esqueceram a bola deles aqui! Vou pegar ela pra mim! Mas antes, deixa eu jogar um basquete. Ei, La Casa de Papel, fica de olho no dinossauro Rex. Pode deixar comigo, vou ficar de olho nele. Beleza, não tire o olho dele e eu vou indo nessa. Estou com dor de barriga. Eles acharam que eu não ia descobrir, mas olha só quem tá ali. É o dinossauro Rex. E eu vou salvar ele, só tem um cara de segurança. Ah, mas eu vou salvar ele. Vou lá agora, pra não mexer nunca mais com ele. Dinossauro Rex! Ei, toma!
Isso é pra vocês aprender! Nunca mais mexer com meu dinossauro Rex! Vou lhe salvar meu dinossauro Rex! Ei, dinossauro Rex, tá com saudade de você, cara? Me dá um abraço aqui! Ei, tá bem? Calma, calma! Um carinhozinho, ei, tá com saudade de mim? Ó, um beijinho, Isso, agora vou te salvar daqui, cara! Porque senão volta o Coringa, volta todo mundo e eu tenho que bater em todo mundo! Agora vamos, nós temos que salvar o mundo! Vamos! Vem! Agora estou melhor! Curei minha dor de barriga! O quê? Cadê o dinossauro Rex? Ele estava bem aqui? Oh, não! O segurança que eu coloquei de vigia está dormindo. Eu não acredito que ele deixou o dinossauro fugir, mas vou resolver isso agora. Hã? O quê? Cachorrão do mal, o que você quer aqui, cara? Eu vim te pegar, Homem-Aranha, e levar para o chefe Coringa. Você viu o dinossauro que ele falou? Mas pode deixar, eu vou resolver isso aqui rapidinho. Ei, toma! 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 E toma! E vaza fora daqui, cachorro do mal! Não de assim, ele vai me pegar. Ô, chefe! O que foi, cachorro? E cadê o Homem-Aranha? Eu não consegui pegar ele, não. Como não conseguiu? Você é um cachorro que não consegue fazer nada também. Agora entra dentro desse carro e vamos ali. Tá bom, tô entrando aí. Ai, ai, minha perna. Calma, deixa comigo! Agora fuja daqui! Toma cuidado! Homem-Aranha! Peguem ele! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn, they say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Coloquem ele no carro. Calma! Pegaram o Homem-Aranha! Onde ele está? Foram eles! Pode deixar que eu vou salvar ele! Cuidado! Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round. Think I need a new lobotomy, wait! All these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
escape my pain. I just wanna be a better person. I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones, I just saw they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but I'ma downfall. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. Ali estão eles. Onde está o Homem-Aranha?
Você está bem? Estou bem, estou bem. Ótimo. Então vamos embora daqui logo. Bora, bora, bora. Aranha, eu ainda vou te pegar. Olha só quem tá ali. Ei, você deixou cair aqui, ó. Venom. Joguem ele no carro. Gravando. O quê? Homem-Aranha, seu amiguinho Venom já era. Venom? Hã? O que é isso? Ah, já sei! É a localização do Venom! Venom, me espera! Eu estou chegando! I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
in all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few deaths. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Olha só quem apareceu! Coringa, solte o Venom! Veio salvar o amiguinho. Peguem ele! Eu vim te salvar! Vamos, vamos! Bora! Flashback to the day that you went away. You said to see your family, but I ran into you yesterday and you never saw me coming, baby. Bora pegar o carro deles! Entra aí! Bora! That you meant to, but you forgot and I never saw you coming. Should have been so easy. Bom, conseguimos! Vamos fugir com o carro deles! Garota, me dê essas bonecas! Me entrega logo essas bonecas! Minhas bonecas! Para aí, doido! Solte ela agora! Peguem eles agora! E você, Barbiguel? Fica comigo! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna get it, but you just don't get it, it's impossible. It's
not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. It's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. Make it. There's no way that you're locking ela no carro. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? I've got an itch I can't scratch. I'm missing a piece that completes a whole part of me. An open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. Alô? Homem-Aranha, o Coringa pegou a Barbie. Por quê? Pegaram a Barbie Girl? Deixa comigo, eu vou salvar ela. Vino, pegaram a Barbie Girl ali agora. O quê? Pegaram a Barbie Girl? Vamos salvar ela. Vamos, bora. Said it so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but I'm a downfall. It's toxic. Day one, started the outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. Peguem eles! Cadê as minhas bonecas? Me dê elas aqui!
Cadê o Coringa? Cadê o Coringa, Barbicão? Ele foi pra ali! Vamos atrás dele com a moto! Espera! Dino, vamos pegar a moto! Vamos, mas sem fazer barulho. Acorda! Tem alguém aqui! Vamos ver quem é! We'll be right back.
daqui essas bonecas aqui! Solta, vai! Coringa, me dê essas bonecas aqui, vai! Homem-Aranha, eu ainda vou te pegar! Ah, lá, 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 lá. Hã? O quê? Kid Hulk com dinossauro Rex? Ah, mas vou ver de perto, né? Ô, Kid Hulk, mas o que bicho grande é esse, cara? Que isso? Esse é meu novo dinossauro Rex. Nossa, que legal, ele é bravo. Ai, nossa, quase me mordeu. Ele é muito bravo. É, ele é muito bravo mesmo, mas eu tenho um bem maior, mais bravo que esse seu. Ah, eu não acredito em você. Não acredita? Ah, eu vou buscar ele agora pra você ver. Então vai lá buscar ele. Ah, eu vou lá buscar sim, você vai ver como é que ele é grande e feroz. Espera aí, viu? Vai rápido. Na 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 na. Ah, cachorro, tá querendo me morder? Sai pra lá, rapaz! Ô, dinossauro, bora ali mais eu? Não, bora não vou não! Bora ali corrida ali, quer dizer, bora lá pra mostrar pro Kid Hulk que você é maior que ele, bora! Não, não vou não, não vou não! Ah, cara, por favor, bora lá comigo! Não vou não! Kid Hulk, por favor! Não vou não, cara, não vou não! É, por favor, ó, peraí! Ah. Eu arrumo uma namorada pra você se for comigo! Uma namorada? Se for comigo, eu arrumo uma namorada pra você! Ah, então eu vou! Você aceita? Aceito! Ah, beleza, então vamos lá! Vamos lá! Vamos mostrar pro Kid Hulk! A galinha pintadinha e meu dinossauro Rex. Ah, oh, Kid Hulk, olha só meu dinossauro Rex. Ah, é esse que é seu dinossauro feroz? É, esse aqui mesmo, ele é muito rápido, bem mais rápido que esse seu aí. Nunca, o meu que é mais rápido que o seu. O quê? O meu que é mais rápido, ele corre bem mais rápido que o seu. Então me mostra se o seu corre rápido assim mesmo. Então presta atenção aí, ó, vou te mostrar como é que ele corre rápido, olha só. Bora lá, dinossauro Rex, vamos lá. Ai, vai. Virei aqui, vai. Seu dinossauro é muito lento. Que lento, você tá ficando maluco? O meu corre rápido. O meu corre muito mais rápido que o seu. Então me mostra. Vou te mostrar como o meu corre rápido. Vai lá. Só isso? Esse seu é muito devagar, o meu é mais rápido, Kid Hulk. Bora pegar uma corrida nós dois, eu contra você? Vamos. Ó, quando eu falar já tá valendo, viu, Kid Hulk? Vamos lá então, presta atenção. 3, 2, 1, já! O quê? Ué, Kid Hulk? Cadê o Kid Hulk? Ué, Kid Hulk tava aqui. Kid Hulk, cadê você? Cadê você, Homem-Aranha? Vai ficar aí parado mesmo? O quê? Como é que você fez isso, Kid Hulk? Chegou aí tão rápido assim? Vamos, dinossauro! Bora. Ah, bora, dinossauro! Vai, bora! Não, como é que você fez isso? Você tá roubando, Kid Hulk, foi muito rápido! Vocês são lentos! Que lento, você que foi eu rápido! Eu quero meu brinquedo, você perdeu! Vai logo buscar ele! Ah, seu brinquedo eu vou dar, não! Você perdeu! Ah, não, não vou te pagar, não, porque você roubou, você foi perdeu, muito rápido! Perdeu, tem que pagar! Não tem como ser rápido assim, não, vou pegar brinquedo, não! Anda, vai buscar o brinquedo! Ah, tá bom, eu vou buscar esse brinquedo! Vai logo buscar meu brinquedo! Ah, eu tô indo! Ah, bora, dinossauro, você é muito devagar também, não perdeu a corrida pro Kid Hulk. Bora! Corre! Anda! Por enquanto, vou dar comida pro Dino. Come bastante, pra você crescer muito. Ô, dinossauro, você é lento demais, cara, você perdeu pro Kid Hulk. A culpa é sua, você é lento demais, não sabe correr. Culpa minha, o quê? Você que é lento, não sabe correr nada. Até esse cachorro fala mais rápido. Eu quero a minha namorada. Namorada, eu vou arrumar coisa nenhuma, você perdeu a corrida, você é muito lento. Não quero saber. Eu quero a namorada. Cadê a namorada? Ah, aqui tá você, né? Ô, Kid Aranha, você ensinou o Kid Hulk a correr bem rápido, né? Ensinei. E por que você fez isso? Ele queria aprender, então eu ensinei ele. Ah, não, você não podia ter feito isso, você só tinha que ensinar pra mim. Agora, eu fui pegar a corrida com ele, aí eu tava embalando o brinquedo, eu fui correr, aí eu perdi pra ele, culpa... Kid Aranha, cadê você? Ah, ele foi embora. Ô, Coringa, ah, beleza, cara? Beleza, cara, como é que você tá? Eu tô bem, tô precisando de um favorzão seu, hein? Ah, comigo mesmo, pode falar o que você quer. Eu tô precisando de um boneco meu, um boneco do Homem-Aranha. Ah, cara, eu tenho aqui, ó.
Uma máscara. Uma máscara? Uma máscara do Homem-Aranha. Deixa eu ver aí, cara. Cara, certinho pra você, foi feita pra você. Ah, essa máscara aqui? Ah, mexe os olhinhos. Ela mexe os olhinhos, que legal, nossa, né? Nossa, que top. Ah, boa demais. Mas não é isso aí não, Coringa. Cara, ela mexe os olhinhos, ela mexe os olhinhos. Deixa eu ver. Não, não é isso aí não, cara. Não quero isso não. Cara, o que você quer, não quero isso não. Eu quero um brinquedo, cara. Um brinquedo. Olha só. A espada do Minecraft. Espada do Minecraft? Deixa eu ver. Nossa, de diamante. É da hora. Não é isso aqui que eu quero, não, Coringa. Cara, isso é complicado demais. Eu quero um brinquedo do Homem-Aranha, cara. Um boneco, entendeu? Boneco. Aqui está, o boneco do Homem-Aranha. O quê? Não acredito. É, cara. Boneco do Homem-Aranha. Ele é único, é exclusivo. Esse é o exclusivo. É, cara, só eu que nossa, tenho. Nossa, que top, é esse mesmo que eu queria. É bom, né, cara? Nossa. 10 mil, cara. 10 mil, cara. Dinheiro à vista. É, 10 mil. Eita, eu não tenho nem 10 reais. Não tem, então fica sem. Ah, não. Sem dinheiro não leva boneco. Ah, cara, eu preciso desse boneco. Não, sem dinheiro não tem brinquedo. Ah, e agora o que, que eu vou fazer? Trabalha, cara, sem dinheiro tem que pagar. Mas e agora? Deixa eu levar, cara, por cara, favor. É pra quem esse brinquedo? Oh, cara, é pra mim, deixa eu levar. Cara, leva, cara, depois você me paga. Depois eu te pago? É. Beleza, cara, você, beleza. Obrigado, você é o nosso herói. Depois eu te pago, valeu. Beleza, esse cara é legal demais, tem que vender fiado. Ô, oh, Kid Hulk, ainda bem que eu te encontrei. Cadê meu brinquedo? Tá aqui seu brinquedo, ó. Ah, sai pra lá com esse bicho. Ó, nós fizemos uma aposta, você ganhou e eu perdi na corrida, aí eu te paguei. Mas é a última vez que eu perco pra você em corrida, porque eu vou arrumar um veículo muito rápido pra ganhar de você, viu? Quero só ver. Ah, você tá fala bom. Demais. Ah, fala demais, né? Você vai ver, eu falo demais. Meu brinquedo. Ah, fim de expediente, vou pra casa descansar. Ô, Coringa, tá te procurando mesmo, cara. Ô, Homem-Aranha, me procurando? Me empresta um carro, cara, eu preciso de um carro urgente. Te empresta um carro? Não, por favor, cara, tô correndo pra vencer, cara, tem um carro por favor. Vermelho, cara, que ele é veloz, só que eu te empresto se você ganhar de mim na corrida. Ganha na corrida? É. Eu aceito. Então, fechou. O desafio é esse aqui, Coringa, só passar no meio disso aqui, passar veloz. Só passar ali? É, passar pelos cones, pelas lixeiras, sem derrubar elas. Ah, só passar no meio disso e acertar elas, né? É, tem que passar fazendo um zigue-zague. Eu e você no zigue-zague. Fechou? Então, fechou. Vou começar. Homem-Aranha. Quem fazer em menos tempo ganha, tá bom? Vai, começou. Ai, deixa eu passar aqui. Ai, tio. Ele não vai ganhar de mim, não. Nunca vai ganhar de mim. Eu sou melhor nisso aqui. Ai, tio, desviado aqui. Não posso bater. Virando. Opa, quase. Ai, eu não posso bater, não. Ai, eu vou ganhar do Coringa. Ele tá ficando doido. Ele tá virando errado. Passar aqui eu não posso bater não, eu já tô com não sei quanto tempo, eu vou bater, não, desviei, passei, agora só passar mais dois. Vem logo, vem logo, cara, eu quero ir. Tá chegando, vou passar, passei. Você roubou, você roubou, eu vou ganhar, você fez errado, cara. Agora ei, vamos logo, cara, tudo bem, cara. Pera aí, que eu tô voltando, deixa eu voltar aqui o carro, tô virando. Peraí, que eu tô chegando. Vou te ensinar como é que se faz. Eu vou ganhar, eu ganhei. Eu sou bom nisso aqui. Você é ruim. Para. Espera, sai da frente. Eu vou passar por cima. Sai da frente. Pega de novo, se for homem. Sai da frente, ô Coringa. Agora é sua vez. Sai daí logo, cara. Eu quero ir. Sai daí. Vai. Tá bom, tô indo. Vem. Entra logo. Vou te mostrar como é que se faz. Vai. Você fala demais. Vai logo. Olha só, aprende com o mestre. Vai. Eu sou mestre nisso aqui. Eu sou melhor. Então vai. É sua vez, vai. $1. Se valendo. Isso aqui é mamão com açúcar, cara. Isso aqui é facinho. Ele não vai conseguir, ele é ruim de volante. Eu acho que eu vou dar uma ultrapassadinha aqui, né? Fazer umas curvas aqui pra acelerar mais rápido e ganhar tempo. Essa cesta aqui me atrapalhou. Ele não sabe direito. Vou um carro, vou uma lata velha. Eu falei que era lata velha. Eu sou bom, essa lata velha que é ruim. Vamos lá, um carro velho. Vai, eu tô acelerando. Eu lento demais. Eu vou ganhar, eu sou melhor. Homem-Aranha, você espera. Espera que eu vou chegar aí, vou ganhar. Eu vou estragar na sua cara essa vitória. Ele é lento demais, né? Lata velha, essa lata velha aqui é ruim. Anda logo, Coringa. Espera, sai da minha frente, ô maluco. Você quer me atropelar? Vai. Volta com o carro aí logo. Vai logo, Coringa. Traz o carro aí que eu vou correr. Vou fazer a volta. Vou fazer a volta nada. Se o Homem-Aranha quiser arrumar um carro pra correr com o Hit Hulk, ele arruma com outro. O meu que eu não vou emprestar. Eu vou me embora. Esse carro é o melhor. Eu amo esse carro. Vou emprestar ele nada. Homem-Aranha que se vira. Eu sou melhor nesse carro.
Eu vou pra casa descansar, descansar. Eu, tchauzinho, tchauzinho. Ah, minha motinha, ai, até que enfim Beno. Realizei meu sonho. Ô, Beno, beleza, ô, cara? Mano, beleza, cara? Como é que você tá, cara? Eu tô bem, ô, me empresta essa moto aí, cara. Emprestar minha moto? É, cara. Nunca na minha vida que eu te empresto, cara. Essa por quê, moto... cara? Me empresta uma moto aí, cara, por essa favor. Essa moto é novinha, acelera demais, hein? Você ah, cara, me empresta aí, cara, não, por não, favor. Não, não, eu te empresto não, ó. Você bate, cai no chão, quer não, na minha moto. Não, não vou cair não, cara, eu sou piloto. Você vai pegar tá novinha, zero bala. Não, tá novinha mesmo, me empresta aí, ô, Beno. Sai agora na concessionária, vou te emprestar. Ah, cara, me empresta. O que você pode fazer pra me emprestar? Eu posso propor um desafio pra você. Desafio? Se você ganhar, eu te empresto a moto. É um desafio. Se eu ganhar, você me empresta? É, eu te presto, cara. Presta atenção, vou falar aqui. Ah. Eu e você, se você ganhar, eu te presto a moto, beleza? Ah, então fechou. Então aceito. Fechou. Olha só, velho. Aqui tá o desafio pra nós. Esse que é o desafio? É, a gente tem que acertar no balão, eu e você. Isso é muito fácil, velho. Não Beno. É fácil, não. Tem que acertar. Só acertar ali? É, acertar certinho ali. Ah, então fechou. E você? Ó, se eu ganhar de você, eu quero a moto, beleza? Ah, fechou. Homem-Aranha, você começa, já que você eu tá... É, você tá dizendo que é o bambambam, que é o melhor. Fácil isso aí. Então vai, ó, cara, acerta logo, vai, naquela ali, ó. Naquela ali? É. Ó, pode deixar comigo, olha só, velho, eu vou acertar primeiro, ó. Um dólar assim... Vai logo! Você é ruim, você é fraquinho, Homem-Aranha, olha só, presta atenção comigo. Ah, vai. Olha só como é que se faz, presta atenção, olha pra mim. Vai lá, velho. Eu vou acertar naquela... Qual que você quer? Aquela ali, ó. Ah, então vou naquela ali. Vai naquela lá, ó. Toma, dá aqui essa daqui. De novo, cara, você é fraco. Ganhar de você vai ser molezinha. Vai logo, velho. Olha só, presta atenção, é concentração, cara. Você tá muito nervoso. Presta atenção. Olha só, escolhe qualquer um. Eu quero, deixa eu ver ali, qualquer uma. Pode ali? Vai, amarela, olha vai. Você errou. Agora é eu, qual você quer? Você é ruim mesmo, você é ruim. Olha só, você tá errando tudo, cara. Tem que passar pro mestre, olha vai, só. Vai. Ó, eu vou sacar tudo assim, ó. É seu. Vai. Acertei de novo, caralho. Pode falar, eu sou melhor. E se eu fizer outra, acaba, tá? Tá 2 a 0. Se eu fizer outra, eu acabo. Acabou? Se eu fizer acabou. Não, beleza, eu vou empatar aqui, ó. 2 a 1, quer ver, ó? Vai, cara. Olha só. Eu tô vendo que eu vou ter que acabar com isso aqui. Eu não queria acabar, mas eu tenho pressa, tenho que ir embora pra casa. Se acertar, acabou? Se acertar, acabou. Ah, beleza, você vai errar. Errou! Opa, peraí, agora eu vou acertar. Vai logo. Vou acertar a primeira. Ah, não! De novo, cara, essa você é muito tá ruim. Problema. Que bala, você que é ruim mesmo? Ah, que nada, vou te mostrar que não é a bala. Vou te mostrar que não é a bala. Vai, olha só. Tem que concentrar, cara. Não pode acertar, não. Se acertar, acabou? Acabou, vou fazer acabar logo. Vai. Ah! E acabou! Acabou! Eu sou o melhor! Admite, Homem-Aranha! Vai treinando aí, cara. Se você acertar qualquer outro dia, eu te presto a moto. Agora não vou emprestar, não. Eu tenho que estar bom nesse trem, mas ele não tá vendo. Vou falar que eu acertei. Mas não tá vendo mesmo? Ninguém tá vendo, né? Tem Pokémon, ô, Beno! Pokémon aqui, ó! Ô, Beno! Ele tá vendo? Ô, Beno! Pokémon tá aqui, Beno! Beno, me empresta a moto! Cadê, Beno? Homem-Aranha, você perdeu, aí, cara. Emprestar o quê? Pô, você não ganhou de mim? Eu acertei duas, cara. Que hora que eu não vi? Eu não vi mesmo, não. Você é ruim. Eu acertei duas, você saiu, cara. Que eu saí, não tava nem valendo mais. Olha só. Aí, por favor, presta atenção na velocidade da minha moto. Olha o barulho, escuta o barulho. Mas me empresta, cara. Eu te emprestar? Nunca. Me empresta, Beno, por favor. Quer uma? Compra. Compra. Ah, não. Me dá aí. Esse Homem-Aranha é muito folgado. Homem-Aranha, tchau. Ah, não, e agora eu fiquei sem moto, fiquei sem carro, fiquei sem nada. Como é que eu vou ganhar o Kid Hulk, hein? Vou ter que conversar com ele. Ô, Kid Hulk, eu tô triste, cara. O que aconteceu? Eu não arrumei nada pra correr contra você. Já que você não vai correr mais contra meu dinossauro, eu vou ir embora. Ah, tá bom, mas depois nós corre, viu? Tá bom, tchau. Beleza. Ah, mas eu ainda vou arrumar um carro. Eu vou fazer um carro pra ganhar do Kid Hulk. Ah, mas eu vou fazer agora. Ô, Coringa, beleza, quem é vivo sempre aparece. E aí, como é que você tá? Eu tô bom. Agora, melhor agora que eu vou pegar meu dinheiro com você, né? Ô, cara, que bom, né? Que eu não tenho dinheiro. O quê? Eu não tenho dinheiro, meu não, dinheiro, cara. Cara, cadê?
O combinado foi você me pagar depois, né? É, mas e agora eu tô sem dinheiro, cara. Eu ainda tô sem dinheiro. Não interessa, velho. Eu quero meu dinheiro, olha só. Ah, cara, eu tô precisando de um negócio pra fazer um veículo bem rápido, assim, dinheiro, sabe? Olha, cara, mas eu tô sem dinheiro. Deixa eu falar, cara. Fala. Eu tenho uma caixa aqui. E ela é misteriosa, cara. Ah, que caixa misteriosa é essa? Essa aqui, cara. Essa daí? Ela é muito misteriosa, cara. Que caixa é essa, cara? Ela é um mistério. Pra que serve? Olha só, vou te mostrar. Presta atenção. Ah, mostra aí, vai, olha, que eu tô empolgado. Você entra aqui. Entra dentro aí. Devagarzinho, coloca um pneu aqui, um outro pneu aqui. E outro só aí. Acelerar que ele vai. Só acelerar que vai? É, porque ele é a caixa mágica. Você é muito top, Coringa. Me vende, cara. Cara, eu te vendo, mas você tem que me pagar aquele dinheiro que você ficou de me pagar. Quanto é? Era 10 mil, né? 10 você mil? Você não me pagou os 10 mil. Ah, cara, eu tô sem dinheiro. Mas eu queria tanto essa caixa. Olha só, testa aí, cara. Deixa eu testar. É só entrar aqui. É só entrar. Aí entra assim, né? Ai, aqui tá bem apertado, né? E aí, faz o que depois? Aí você coloca um pneu aqui. Ah, um pneu aí. Outro pneu aqui. Ah, outro pneu aí. E só acelerar. Só acelerar? É, cara. E ela é rápida? Rápida demais. É muito rápido? É, vai logo uma velocidade que você nem vê, cara. É mesmo, cara? É. Ah, então eu vou querer, viu, Coringa? Vai querer? Quanto que é mesmo essa caixa, mil. Viu? Ah, mas o que, que é aquilo ali? O que, que é aquilo ali, Coringa? O que? Na onde? Ali, tchau! Ah, Homem-Aranha! Ah, cara, caí de novo nesse golpe do Homem-Aranha. Fajuto, não vai ficar assim não, cara. Vou botar a mão em você. Ah, Homem-Aranha me saquinou de novo, cara. Isso que dá cebozinho. Ai, ai, tô com a caixa que eu peguei do Coringa. Agora eu vou fazer meu carro super veloz pra ganhar do Kid Hulk. Eu já tenho os pneus que eu deixei aqui. Agora é só entrar aqui dentro. Igual ele falou, né? Entrei, coloco uma roda de um lado, pronto. A roda do outro, pronto. Agora sim, só entrar aqui no meu carro super veloz. Ei, Homem-Aranha, o que você tá fazendo aí, cara? Oi! Que loucura é essa? Eu tô fazendo um carro super veloz. Super veloz? É, bem rápido. Então acelera pra mim ver. Pera aí, é que eu tô faltando volante. Ah, que história é essa? Você foi tapeado. Que tapeado, cara? Meu carro é veloz, vai embora você daqui. É bobinho, você é bobinho. Ah, vai embora daqui, eu cara. Eu vou embora mesmo. Eu bobinho? Eu vou embora, sabe por quê? Vai que essa doença contagiosa pega em vai mim. Vai embora daqui, seu invejoso. Tá com inveja do meu carro. Meu carro super veloz. A hora que eu estiver andando com ele, todo mundo vai ficar falando, nossa, que carro do Homem-Aranha veloz, muito rápido. E aí eu vou ganhar o Kid Hulk. Agora vou buscar o volante pra me acelerar meu carro super veloz. Fica aí, viu, carrinho? Olha que carrinho bonitinho. Ai, eu vou vender mais mercadoria, vou vender minhas mercadorias. Oh! Ai, quem fez esse buraco aqui? Ai, quase eu machuquei a perna. Ah, o prefeito também não faz nada pra nossa cidade. Ai, ai, por isso que dá um caos aqui nessa cidade. E aí, veiaco, a gente... Ah, olha só! O Homem-Aranha não quis me pagar a minha caixa. E esse pneu velho aqui? Ah, vou jogar isso fora. Isso é mundiça. Homem-Aranha, você nunca mais vai achar esses pneus. Achou que ia me passar pra trás? Eu vou me morrer com minha caixa. Ela mesma, minha caixa misteriosa. Ah, eu vou levar minha caixa. Ah, achei minha caixinha. Eu vou embora. Feliz da vida. Ai, ai, agora vou buscar o volante pra pegar meu carro. Peraí, cadê meu carro super veloz? Ele tava aqui, alguém roubou meu carro que tava aqui. Meu carro super veloz, alguém viu? Cadê você, carrinho? Hã? Que de aranha? Como você fez isso, cara? Parou aqui tão rápido. É muito fácil, Homem-Aranha, olha só. Viu? É fácil. É fácil coisa nenhuma. Como é que faz isso, Kid Aranha? Você passa daqui tão rápido assim? Bom, é muito simples. É só fazer assim. O quê? É rápido demais, cara. Como você faz isso? Você passou de lá pra cá tão rápido que eu nem vi direito. Me ensina a fazer isso. Me ensina, Kid Aranha, por favor. Ó, vamos fazer assim. Me vence em um desafio que eu te ensino como faz isso. Se eu te vencer um desafio, você me ensina a correr assim? Sim. Você aceita? Oh, eu aceito. Cara, é muito legal isso. Você faz o efeito do Flash e vai me ensinar. Oh, vamos fazer assim. Se você me vencer, eu também te ensino isso. Hã? O quê? Onde é que ele foi? Gostou? Ah, gostei demais, Kid Aranha. Que legal, muito massa. Voltei. Ué, como é que você faz isso? Pula de lá pra cá, pra lá, muito rápido assim. Me ensina. Vou te ensinar, se você me vencer. Ah, tá bom, eu vou te vencer e você vai me ensinar, né? Sim, vamos. Vamos, vamos, eu vou te vencer e você vai me ensinar a fazer isso. Fazer efeito do Flash e voar assim rápido. É isso aqui que é o desafio, Kid Aranha? Sim, esse daqui é o desafio que vamos fazer. E o que tem que fazer nesses balões, hein? O desafio é pegar esses dardos e acertar os balões. Acertar, ah tá. Só pegar esses dardos aqui e acertar os balões e pronto, né? Só que é daqui de trás. Ah, daqui de trás. Então é só pegar aqui os dados e acertar o balão. Sim, quem acertar mais vence. Ah, então vamos lá. Vamos lá.
E aí, quem vai começar? Eu começo. Então tá bom, pode ir lá, vai lá. Ah, não. Eu acertei o primeiro. Agora eu também vou acertar, olha só, fica olhando, ó. Errei. Você é muito ruim, agora sou eu. Ah, vai, que diário, você vai errar também. Olha lá. Ah, não, eu errei. Errou. Agora sim, eu vou acertar, olha só. Ah, acertei, oba, 1-1. 1-1, mas eu vou ganhar, olha só. Ah, vai ganhar só. Nada, vai. Errou também. Agora eu vou acertar, ó. Quase. Errou. Quase que eu acerto, vai. Errou também. Agora eu vou virar. Acertei. Ah, não, você acertou de novo. 2-1, vou ganhar. Errou. Estou errando. Errou, agora eu. Acertei de novo, oba. Agora eu vou acertar. Não. Acertei. Não. Olha a dancinha da vitória. Para de dançar aí que eu vou ganhar. Presta atenção, para de dançar que agora eu vou vencer, ó. Se eu acertar, acabou, viu? Se eu acertar, ganhei. Beleza? Você vai errar mesmo. Então vai lá, ó, assim. Errei! Eu falei, você errou. Não. Errou também. Se eu acertar, eu vou ser o campeão. Se eu acertar, eu vou perder o flash. Agora eu vou acertar. Errou! Agora sim, se eu acertar, eu vou aprender a fazer o flash. Sai pra lá, que já era. Acertei! Não, eu perdi. Acertei! Isso não vale, você venceu! Eu ganhei! Que de aranha, eu ganhei! Você vai ter que me ensinar a virar o flash! Olha só, que de aranha, eu poquei todos os balões e você só acertou 2! Eu sou o campeão! Não, eu perdi! Agora você vai ter que me ensinar como é que faz lá, que de aranha, viu? Você vai ter que me ensinar! Tá bom, vou te ensinar! Então vamos lá! Vamos, você vai ter que me ensinar a virar o flash. Vamos, Kid Aranha, anda logo, pode me enrolar. Você tá me enrolando, vambora, Kid Aranha. Kid Aranha, eu ganhei. Você fez o desafio e eu venci, agora você vai ter que me ensinar. Kid Aranha, aquele desafio foi muito fácil. Eu ganhei fácil, agora você vai ter que me ensinar. Como é que faz, hein? Vamos lá, é muito fácil. Primeiro você vai fazer isso daqui, ó. Fazer isso aqui? Não é assim, é desse jeito aqui. Assim? Não. Não é assim, é assim, ó. Peraí, deixa eu ver se eu entendi, assim. Vai lá. Assim. É quase isso. Entendi, e depois? Depois você vai fazer assim, bem rápido. Bem rápido assim, né, desse jeito? Sim, agora eu vou sentar ali, por enquanto você treina. Beleza, eu vou treinar. Já vi que vai demorar pro Homem-Aranha aprender a fazer isso. Isso não é tão difícil, né? É só fazer assim, como é que é? Cadê? Que hora que eu vou começar a correr? Cadê? Vamos lá. Olha esses movimentos, tá tudo errado. Eu tô fazendo tudo certinho, é bem assim. Olha isso, acho que não vai conseguir. Eu vou conseguir. Vai demorar tanto que vou até dormir um pouco. Como é que é mesmo? Eu vou concentrar bem que eu vou conseguir fazer essa velocidade do flash. 1, 2, 3 e...